diáconos, Edson e Rânio, serão agora interrogados diante da Assembleia pelo nosso bispo, que os interroga a respeito dos seus propósitos. Diante de Deus e do povo, os diáconos Edson e Rânio se comprometem e, como padre, vivem uma vida que viverem uma vida de oração. Simplesmente, simplicidade, serviço a Deus e ao povo. E em seguida, diante do seu bispo, prometem obediência a ele e àqueles que o sucederem nesta igreja diocesana. Caros filhos, antes de ingressares na ordem dos presbíteros, deveis manifestar perante o povo o propósito de aceitar este cargo. Quereis, pois, desempenhar sempre a missão de sacerdote no grau de presbítero, como fiéis colaboradores da ordem episcopal, apacentando o rebanho do Senhor sob a direção do Espírito Santo. Quereis com dignidade e sabedoria desempenhar o ministério da palavra, proclamando o Evangelho, ensinando a fé católica. Quereis celebrar com devoção e fidelidade os mistérios de Cristo, sobretudo o sacramento, o sacrifício eucarístico, para o louvor de Deus e santificação do povo cristão, segundo a tradição da Igreja. Quereis implorar conosco a misericórdia de Deus em favor do povo a vós confiado, sendo fielmente assíduos ao dever da oração. Quereis unir-vos cada vez mais ao Cristo, sumo sacerdote, que se entregou ao Pai por nós, e ser com Ele consagrados a Deus para a salvação da humanidade. Quero com a graça de Deus. Quero com a graça de Deus. Edson, promete respeito e obediência a mim e aos meus sucessores. Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores. Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. A Igreja de Jesus Cristo, em sua porção terrena, invoca agora a mesma e única Igreja, em sua porção celeste. Vamos invocar a intercessão dos santos e santas de Deus por meio da ladainha. Oremos, irmãos e irmãs, a Deus Pai, o Todo-Poderoso, que derrama com largueza a sua graça sobre estes seus servos, que ele escolheu para o cargo de presbíteros. Jesus Cristo, tem de piedade de nós.
Thank you.